por vocês estarem aqui. E hoje, né, pós-tempestade, estamos aqui diante da natureza. E o propósito inicial, quando a gente está retomando após um grande movimento, é abençoar essa terra e essa terra nos abençoar. Então, como nós todos somos associados desse clube e temos muito amor pela natureza, né? E sentimos quando a natureza, querendo ou não, foi tão bem abalada como todos nós, materialmente falando. Mas existe algo além, como eu estava falando com o povo da luz, existe algo além, muito além, e que está dentro de nós. E a natureza nos ensina exatamente isso. Tudo aconteceu, mas em tão rápido tempo, ela está aí se regenerando e se tornando tão bela como ela era antes. E talvez ela fique ainda mais bela. E a gente vai conseguir também. Então, quando a gente consegue trazer o mesmo sentimento, as mesmas reações que a natureza nos ensina de forma gratuita na nossa vida, a gente começa a ver diferenças, mudanças, transformações. Nós estamos o tempo todo em busca de transformação, né? E o foco principal é resgatar esse amor que nos compõe, que somos a representação real do amor. Mas muitas vezes, por conta de distorções, nós acabamos nos afastando e nos identificando com algumas escassez, né? Então, essa escassez se dá em sentimentos, em desejos, em realização. E aí, quanto mais a gente se identifica a essa escassez, mais a gente sente, né? Então, as dores, que aí eu sou acessível para eles, as dores, elas se apresentam muito por conta disso. Porque nós estamos nos identificando por algo que não nos representa. Porque nós somos plenitude. Então, toda essa natureza, tudo que a gente vê fora, está dentro. E quando eu consigo compreender exatamente isso, eu consigo sempre colocar em ação o meu poder de regeneração. E no comecinho eu estava conversando com a Denise e ela estava me explicando, Marise, me perdoa, a Marise, e ela estava me explicando sobre a árvore da vida, que ela encontrou um documentário super interessante que eu quero assistir, e ela estava me explicando que o povo daquela região, eles vão lapidando, né, por conta da seca, e vão lapidando as cascas internas para que aquela água, porque tem água dentro dessa árvore, para que ela possa fluir. Assim como nós, foi o que eu estava falando com ela. Nós precisamos o tempo todo estar nesse processo de lapidação, porque é muito cômodo, e isso é natural de todos nós seres humanos, nos identificar realmente, sabe, com a comodidade. Então eu me acomodo no momento onde eu estou, a vida que estou, com as pessoas que convivo, e aí tá tudo bem, tá ótimo, tá tranquilo, estou na minha zona de conforto. E aí quando eu fico dessa forma, não procuro a evolução, eu vou fechando esses meus canais. E aí aquilo que é para fluir dentro de mim, ou seja, a minha vida, ao invés dela fluir, ela simplesmente para, porque ela não tem espaço para acontecer. E aí a gente começa a reclamar, entra para o padrão de reclamação. As coisas não acontecem. Né? E aí por quê? Porque eu mesmo estou me impossibilitando de que as coisas aconteçam. Então, é um dever, é uma obrigação nossa, cuidar do nosso corpo sagrado. Eu sempre falo para vocês, quanto ao nosso corpo, saindo de todo e qualquer processo egóico, o nosso corpo é o nosso templo. E não é porque ele precisa ser perfeito, mas é porque ele precisa ser bem cuidado. Porque tudo aquilo que eu trago para dentro de mim é o que eu estou cultivando para a minha vida. Então esse templo sagrado, ele precisa, primeiramente, ter a consciência que eu adoro o meu templo sagrado. E com que eu estou adorando esse meu templo? Eu já expliquei também sobre os sentidos. Eu abro os meus ouvidos e o que eu estou trazendo para dentro de mim? Eu abro os meus olhos e não eu estou olhando, porque o que eu estou olhando, eu estou trazendo para dentro de mim. O que eu estou pegando, sentindo, eu estou trazendo para dentro de mim. Olha a responsabilidade. E às vezes a gente não se dá conta disso.
Então, essa natureza exuberante, ela naturalmente ela doa uma energia onde todo esse processo, todo esse conhecimento, ele começa a ser liberado. E às vezes, acontece de falar, nossa, eu estava no meio da prática e veio algo assim, insight, veio um entendimento, veio uma conclusão de algo. Não, eu não libero isso para ser. A questão é, estou conectado com ela ou não? Se eu estiver, com certeza, eu vou receber muitas orientações. Então, esse mês, nós focamos em 3 aspectos. O primeiro aspecto é na devoção, mas na devoção no sentido de me dedicar a algo que faz sentido para mim. Quando eu olho para a natureza, reverencio a natureza, eu estou realmente liberando uma devoção no meu olhar, apreciando, cuidando, realmente desejando que ela retome logo para que eu possa realmente experienciar algo maior com ela. Então eu começo a liberar, eu começo a me dedicar às coisas que fazem sentido. Então hoje, nosso primeiro ponto é o quê? Se dedicar a essa natureza. Abençoar esse lugar. Abençoar, mesmo que já é abençoado, porque a gente sabe, a natureza ela é, né? A gente não precisa fazer nada, ela é. A questão é que o nosso desejo em conjunto, a nossa intenção direcionada, a nossa energia focada gera coisas maiores. E saber que a gente pode fazer parte disso, e saber que cada construção nós fazemos parte disso, e estamos ali contribuindo, é algo muito grandioso. O segundo passo, além da devoção, é realmente adentrar o nosso espaço de silêncio. Então, quando eu fecho os meus olhos, quando eu me conecto com a minha terra, quando eu me permito realmente liberar essa devoção com a mata do ser humano, porque quando a gente começa a realmente entrar nesse campo, nós passamos a sentir a pele arrepia, a sensação interna acontece, os pensamentos que estão muito confusos começam a se dissipar, e a gente começa a sentir aquele desejo de experienciar com mais profundidade a sensação que nós estamos sendo acometidos. Então, quando eu entro nesse espaço de silêncio, eu entro com total respeito, porque eu estou entrando aqui dentro de mim. E esse espaço de silêncio, ele me possibilita realmente a resgatar alguns mistérios sobre quem eu sou e sobre aonde eu estou. Então, tem uma grande diferença. Quem eu sou, aonde estou. Qual é o caminho que eu preciso percorrer até aonde eu sou verdadeiramente? Será que eu estou tão distante? E isso é uma coisa para cada um de vocês. Mas essa experiência te dá a vivência. A tua é sagrada. Isso é precioso. A partir desse momento que eu começo a me permitir a entrar nesse espaço e perceber aonde estou, eu automaticamente dou uma conexão com a minha alma. Aí eu me conecto com a minha alma, que é o terceiro ponto. A conexão com a alma nos possibilita a realmente lembrar das nossas capacidades, das nossas habilidades, dos nossos dons, que muitas vezes não são somente somatizados nessa existência. Nós trazemos muitos dons e habilidades, isso respeitando a crença e fé de cada um. Nós trazemos dons e habilidades de outras existências. E isso é fácil, porque quando a gente começa a desenvolver algo que a gente nunca desenvolveu, muitos cardiólogos, a gente tem a sensação de que a gente sempre fez aquilo. Por quê? Então, a nossa alma, essa conexão é muito necessária, porque ela sabe exatamente onde a gente pode chegar. Nós não sabemos, mas ela sabe. Mas aí, eu me torno o quê? Íntima com essa alma. E de mãos dadas a essa conexão, eu começo a fluir na prática. E esses espaços que precisam ser trabalhados aí dentro de vocês, naturalmente acontecem. A gente não tem pressa. É um processo, como nós estamos conversando. E isso é possível. Então, primeiramente, traga todo o amor que vocês possuem nesse momento para esse momento, entende? A gente deixa tudo que não dá para ser resolvido, porque o tempo todo, o nosso Criador nos mostra que nós não temos controle de nada. Porque quando tudo está certinho, de repente, acontece algo. Nós fomos acometidos já por duas grandes mudanças, significativas mudanças. A pandemia e agora essa tempestade. Então, tudo isso vem trazendo um novo olhar para a vida.
um novo significado e uma nova importância. Com isso, eu acredito que cada um de vocês começou a olhar para aquilo que vocês não olhavam. Que talvez, por uma comodidade que é natural, vocês olhar ou apreciar. Né? Então, volte fazendo isso. Eu trouxe hoje uma oração do São Francisco que reverencia a natureza. Eu vou falar muito disso. Eu estava lendo, eu falei, não, eu preciso compartilhar, porque nós vamos estar na natureza. E depois, após essa oração, nós vamos caminhar um pouquinho, liberando para esse solo, para essa terra, e é importante vocês saberem e lembrarem de algo. A terra é conhecedora de toda a nossa história, toda. Então ela conhece os nossos passos leves e os nossos passos pesados, as nossas lágrimas e as nossas alegrias. Tudo está aqui, dessa e de outras existências. Então quando eu me conecto com ela e através da sola dos meus pés, eu começo a liberar realmente essa minha conexão e o meu desejo de realmente aprender algo maior sobre quem eu sou, eu começo a liberar para esse campo e a aula acontece. Então, nessa caminhada, eu vou estar lendo algumas coisas sobre a Terra, sobre os elementos, sobre a conexão. E a partir dessa conexão, nós vamos fluir na nossa prática. Tudo bem? O mantra que vai ficar tocando é o Onkara Tutari, que já trabalhei com vocês aqui no salão. O Onkara Tutari vai trabalhar muito com a ansiedade, com os medos, e realmente para abrir espaço para que a gente possa ir de encontro a algo maior, dissipando, abrindo caminhos, realmente trazendo esse amor, né, para esse momento. Então, se permitam, enquanto estiver tocando, vão ouvindo, lembra? Quando eu abro meus ouvidos, eu trago para dentro do meu alma, né? Eu digo para vocês, é muito precioso que eu vou ler para vocês. E deixem sem expectativa nenhuma esse conhecimento aqui sobre espaço e despertar o que é necessário para cada um de vocês. Não tem regra. Não tem que acontecer alguma coisa. Mas vocês podem possibilitar alguma sensação, sim, se vocês se permitirem se conectar. Tudo bem?